Olá, querido povo de Deus, agora nós vamos começar a novena perpétua do Senhor das Santas Chagas, nas suas chagas dolorosas e gloriosas. É o primeiro dia. E no primeiro dia eu te pergunto, qual a intenção que você quer colocar hoje? Que você vai rezar hoje e os 9 dias da novena. Você escreva num papelzinho, coloca diante de você. E quer dividir conosco? Ligue agora 0 operadora 41 3221 6060 dígito 1. Partilhe conosco. Filhos queridos, vamos juntos com muita fé, com muita convicção para o primeiro dia deste novenário das Santas Chagas de Nosso Senhor. Por suas santas chagas, suas chagas gloriosas, o Cristo Senhor me proteja e me guarde. Senhor Jesus, foste levado na cruz, para que por vossas santas chagas sejam curadas as de nossas almas. Eu vos louvo e agradeço pelo vosso ato redentor. Carregaste em vosso próprio corpo os meus pecados e de toda a humanidade. Nas vossas santas chagas, coloco as minhas intenções, minhas preocupações, ansiedades e angústias, minhas enfermidades físicas e psíquicas, meus sofrimentos, dores, alegrias e necessidades. Em vossas santas chagas, Senhor, coloco a minha família. Envolvei, Senhor, a mim e meus familiares, protegendo-nos do mal. Senhor, ao mostrar vossas santas chagas gloriosas a Tomé, o mandando tocar em vosso lado aberto, o curaste da incredulidade. Eu vos peço, Senhor, permita-me refugiar em vossas santas chagas e, por mérito desses sinais de vosso amor, curai a minha falta de fé. Ó Jesus, pelos méritos de vossa paixão, morte e ressurreição, dai-me a graça de viver os frutos da nossa redenção. Amém. Queridos filhos e filhas, eu os convido a ver e ouvir esse testemunho que tanto nos edifica. Meu nome é Adelina, me deu uma dengue e passei muito mal, fui para o hospital também. E lá eu só caindo toda hora, vinha os médicos e a plaqueta foi descendo, foi baixando, já estava no 7.4. E a doutora estava mais apavorada. Eu não podia olhar assim, eu desmaiava, passava mal. Não comia nada. Muito mal mesmo que eu fiquei. Aí a minha filha, que eu tenho, que é da igreja, que ela faz as coisas na igreja, conhece os pactos. Lá na igreja, e o povo também, os vizinhos, todo mundo reunido, todo mundo fazendo oração do padre. E a água para mim também. Graças a Deus que eu consegui também a sair dessa. Graça alcançada, graça testemunhada, evangelizada, preciso. A devoção das Santas Chagas faz parte da obra Evangelizar é Preciso e é nosso carisma. Por isso, veja este material. Quando as minhas santas chagas foram abertas, houve um engano no homem que julgou que elas terminariam. Mas não, elas serão eternas e serão eternamente vistas por todas as minhas criaturas. E vamos agora à bênção da casa. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Que a divina bênção vos acompanhe. Que o Espírito Santo ilumine os vossos pensamentos e que o seu poder haja em toda parte. Tudo o que se encontra nesta casa, os que nela entram, os que dela saem, que Jesus,
nas suas santas chagas vos abençoe e vos preserve do mal, para que nenhuma desgraça se aproxime de vós. O Senhor vos abençoe e vos guarde, que Ele faça seu rosto brilhar sobre vós, que Ele se compadeça de vós e vos dê a paz. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Eu os aguardo amanhã, de novena em novena, graças e bênçãos são derramadas.